Olá pessoal, tudo bem? Vamos fazer um novo vídeo e nesse vídeo nós vamos fazer um outro tipo de folhagem, porém agora no topo dela nós vamos colocar uma outra flor, tá bom? Uma flor parecida com essa daqui, tá? Vai ficar uma peça mais ou menos assim, tá vendo? Eu vou ensiná-los a fazer essa curva no caule e a anexar a flor na ponta da peça. Fica muito bonito, é um ótimo enfeite de mesa, tá? Pode colocar no teu, na tua bancada de cozinha, pode colocar no teu escritório. Se você quiser não fazer com essa base, fazer com a madeirinha também dá para fazer. Posso ensinar mais para frente como fazê-lo. Entreguei muitos assim para os meus amigos, tá? Vamos lá. Antes de qualquer coisa, eu gostaria de pedir para que você se inscreva no canal, isso ajuda demais. Que você comente, que você compartilhe para a gente ter esse feedback, entender o que está acontecendo, né, no canal e fazer sempre o melhor para vocês. E peço também, se você é inscrito, que você ative o sininho, tá bom? Para continuar recebendo as notificações do nosso canal. Vamos lá, pessoal? Vou usar uma peça verde de fundo, de base, para que vocês consigam interpretar como a coisa funciona, tá? Para não ficar todo mesclado numa peça só. Aqui é um fundo, eu uso refrigerante de Coca-Cola porque eu gosto muito do polietileno que tem nessa massa. Ela é muito boa, mas o tempo está muito úmido hoje, eu não sei se eu vou conseguir esticar a massa como eu gostaria, né? Esticar a massa de polietileno como eu gostaria. Geralmente eu passo verniz fosco para que vocês possam entender, mas eu acho que aqui, como eu estou mostrando para vocês, vai ficar fácil de vocês entenderem como eu vou fazer o corte aqui agora, tá bom? Então é só vocês terem paciência, acompanhar com carinho, com cuidado, que vocês vão fazer. Não preciso lembrar vocês de que é necessário usar máscara caso você vá viver disso, tá bom? Caso você viva trabalhando com esse material, esse trabalho com ferro de solda, ele solta uma fumaça muito tóxica. Então quando eu estou trabalhando em larga escala, não necessariamente nesse meio, porque eu sou meio que robista nessa parte, né? Mas quando eu estou trabalhando em larga escala, todo mundo que trabalha comigo usa máscara, EPI, máscara, luva, óculos, tá bom? Então, fica aqui a dica. Não é serviço de criança também, tá bom? Vamos fazer lá? Vamos lá, vou ensiná-los agora. Bom, como eu quero fazer a base, esse caule comprido aqui primeiro da flor, né? Eu tenho que pegar uma base aqui do meu polietileno, do material da garrafa, com o maior número de resistência possível, e ela tem que ser um trabalho paralelo, tá? Um corte paralelo. Eu, na verdade, essa curva que eu vou fazer aqui, ó, é como se fosse uma pequena colher para que eu possa pinçar, para que eu possa segurar e puxar o caule. O que vai me interessar, na verdade, não é isso, é isso aqui, tá? Então eu vou fazer aqui um corte paralelo, ó, de fora a fora aqui, tá bom? É uns 3, 4 milímetros, tá? Como o dia tá muito úmido hoje, eu não sei se ele vai puxar o bastante para poder fazer o caule comprido, tá? É assim que funciona. Primeiro eu faço a parte de cima, eu abro a pequena colher para poder puxar, né? Ó, eu deixo aqui um puxador, na verdade, né? Ó. E ele tem que ser bem simétrico também, não aqui na ponta, mas aqui, ó, para que o corte termine igual, tá? E aqui eu vou puxar o corte paralelo, ó. Prendo lá e puxo de dentro para fora. Eu tenho que tomar cuidado para cortar bem no fundo da garrafa, tá? E faço o mesmo aqui usando a paralela, ó. Tá vendo? Eu jogo todo o calor para dentro, então eu acumulo o calor dos dois cortes dentro. E eu não posso perder tempo aqui, eu tenho que puxar e puxar o máximo que eu puder para fazer uma base. Cuidado, porque quando você força muito, ele rompe. Como eu quero uma base reta, eu seguro ela reta até ela esfriar, em torno dos 10 segundos, assim, tá bom? Ela tá quase, ainda não tá solta, ela não tá boa, tá vendo? Eu tenho que ficar segurando ela. Se você puder soprar, no caso, não vou soprar agora, porque senão vai ficar esquisito. Mas olha, ela tá quase, quase firme, quase resistente. Mas já dá pra cortar. Vou cortar a base agora, ó, fazendo um corte côncavo, de dentro para fora, faço a volta, uma bola, tá vendo? Tá vendo? Cortei. Esse daqui vai ser o caule da minha flor, tá? Beleza? Vamos fazer agora o curvo. O curvo não, o S.
Para fazer o S, que é esse caule em S, tá vendo? Eu preciso mudar o meu conceito de corte, tá? Agora eu vou ter folha, mas eu vou fazer uma folha pequena, tá? Então a marcação de onde eu vou começar a minha folha, vou fazer uma curva para folha, tá vendo? Pequena, não precisa ser grande. Eu não sou muito bom em desenho, é mais ou menos isso aqui. Importante que você faça isso aqui no centro, para a folha não ficar torta, tá? Agora o detalhe daqui, ó, o pulo do gato tá aqui, ó. Aqui tem uma largura, aqui tem que ser mais largo do que aqui. Então você vai puxar um corte assim, ó, tá vendo? Nesse estilo aqui. Vamos tentar? Não sei se vai funcionar ao vivo assim, mas geralmente funciona, vamos ver. O corte, primeiro sempre fazendo a folha, deixa ela pronta. Inclusive a ponta você tem que desligar, né? Fazer o corte da ponta. Fechando aqui, tá vendo? Fechei o corte da ponta, tá vendo? Tirei ela. Bom, agora é aqui, ó. Vou puxar meio que em diagonal. E fecho aqui, mesma coisa aqui, ó. Porque eu tenho que deixar um pouco mais de material na ponta, no pé do caule. Porque a hora que eu puxo, ele vai esticar muito rápido, tá vendo lá? Ah, isso, parece que vai dar certo. Se ele fica pouco material na ponta, ele aí eu viro ela inverto, ó. Tá vendo? Ganhei uma curva. Eu forço um pouquinho para trás, ela vai. Só que ela seca bem rápido. Ela seca não, ela esfria muito rápido, né? Então eu ganhei o material aqui, ó. Tá joia? Ó, já tenho o S que eu necessitava para pôr lá na folha. Para pôr na flor. Corto em côncavo, deixo um pouco de material na base para poder fazer a solda. Beleza? Aí. Pronto, só vou fazer mais uma dessa e eu já volto. Muito bem, tenho aqui agora os dois S, né? As duas folhas em S e o caule reto, tá? Bem resistente, tá bom? Agora nós vamos soldar essa parte aqui para que você entenda como funciona, tá? Olha só, eu vou tentar fazer com bastante calma para você entender. No centro da garrafa é onde está a maior resistência, o maior acúmulo de polietileno da garrafa, nesse ponto aqui. Aqui e perto da boca da garrafa, onde ele vai a tampa, tá bom? Então, olha aqui nesse ponto, você faz isso, você puxa a massa para dentro e coloca o caule reto que você quer. Pressiona e vê se ele está realmente arrumado, retinho, do jeito que você quer, tá bom? Ele vai esfriar com rapidez, então deixa ele com calma, aperta por dentro, vê se não passou do outro lado, deixa ela esfriar aí um pouquinho, tá? Agora aqui, ó, essa curva, esse S, você vai anexá-lo aqui, ó, tá vendo? Uma base. Então eu não vou colocar o calor na vareta que vai pra cima, eu vou colocar só no S. Vou aquecer a ponta, derreter a ponta para que você tenha uma massa flexível aqui, né? E essa massa você vai abraçar a peça embaixo, ó. Puxa para lá e para cá. Tá vendo? Tem que tomar cuidado para não entortar o que já tá colocado. Colocado um, vamos colocar o outro agora. Vou colocar ele um pouquinho para cima, tá bom? Um pouquinho para cima, tá? Virar aqui para você me vender melhor. Mesma coisa aqui, tá? Ó, desce. Dependendo da grossura da base, do caule de base,
A hora que você encosta, ele amolece e tende a cair, tá? Então, segura ele firme também. Tá vendo como é que ele entorta? Então, você tem que trazê-lo aqui e segurá-lo em pé, reto. Beleza? Então, nós temos aqui uma flor, duas folhas e a ponta onde eu vou colocar a flor. Tá joia? Agora eu vou ensiná-los a fazer a flor. Bom, para que vocês possam entender como vai funcionar a flor, também vai trabalhar no sistema de moldagem quente, tá? Vocês veem aqui nesse desenho, principalmente no da Coca-Cola, tem um sulco que ele termina aproximadamente aqui, tá vendo? É esse sulco aqui. Termina mais ou menos aqui, ó. Tá vendo? Nesse ponto aqui, ó. Tá? Eu vou marcar todos eles para vocês verem mais ou menos como é o procedimento, tá? Se você não consegue ver, coloca num efeito contra-luz que você vai perceber onde ele termina. Depois eu vou fazer o contorno dele daqui, eu vou fazer um corte aqui, ó, tá vendo? Nesse ponto, em todas iguais. Todas iguais. Se você quer uma flor menor, você vai fazer esse corte mais pra cima, tá? Tipo aqui, ó. Se você quer uma florzinha menor, você faz o corte aqui e diminui o corte aqui, tá? Mas eu vou fazer ela num tamanho grande para você entender melhor. Aí você marca mais ou menos uma distância aqui, ó, tá vendo? Ó, no centro pra cá. Marca mais ou menos uma distância que você esteja cômoda ou cômodo em fazer, tá? Com a curva para poder dar uma estética na flor, né? E essa curva também ela serve pro lado de cá. Opa, até que saiu bem. Tá vendo? É assim que vai funcionar. E nós vamos fazer os cortes. Ah, tem um detalhe. O corte principal, na verdade, o primeiro corte é aqui em cima. O centro, uma distância de 7, 8, 5 milímetros. Eu marco e puxo um corte até aqui, no início do sulco, onde eu falei, tá? E isso vai acontecer em todas elas, tá bom? Vamos lá, é assim que funciona, ó. Fazendo o corte. Vou tentar fazer na íntegra, sem cortar, porque muita gente tem reclamado que não está entendendo como é feito, tá bom? Então é assim, cortei a 5, agora eu vou fazer esse corte de lá pra cá, ó. Vou trazê-lo de lá pra cá. Existe uma resistência maior no começo, por conta do que eu falei, o acúmulo de polietileno. Quando chega aqui, você tem que tomar cuidado para não passar de uma vez, segura o corte, tira esse alicate que se forma aqui, tá? Aí você vai fazer um corte em todas elas, mantendo a mesma distância, tá vendo? Mantendo a mesma distância. E aqui não termina de uma vez. Mesma coisa. Pronto. Tá vendo? Primeiro o corte tem que ser feito é esse. Depois o outro corte, o segundo corte na verdade, né? O primeiro é esse corte transversal aqui na lata, tá? Agora o outro corte é esse aqui, onde você vai moldar a folha da flor, tá? A pétala. Aqui e termina aqui. Tá vendo? Tá vendo? E você pode fazer dos dois lados, porque existe uma distância de um corte para o outro. Mas se fosse muito próximo, você não podia fazer esse corte perto assim, tá? Vamos lá? Opa!
último corte. Pronto. Separei a peça, tá? Pronto, agora aqui eu vou ensinar como puxar ela. Ela não vai ficar com esse formato aqui. Eu vou puxar ela para dentro, ó. Então aqui eu encosto o ferro de solda. Tá vendo? Aqui, ó. Encosto o ferro de solda e de um corte ao outro. E puxo ela para cima. Tá vendo? Puxo ela para cima. Vou fazendo nas outras também. Eu vou aproveitando aqui que tá quente, porque dá tempo de eu moldá-las depois, tá? Cuidado para não cortar de fora a fora, de um lado para o outro. Só em cima, você vai aquecer a peça entre um corte e outro, para que ela possa dobrar. Se você tentar fazer isso no frio, ela quebra, tá? Se você tentar fazer ela fria. E do jeito que ela está aqui depois que você moldar, se você tentar forçá-la para trás, ela quebra também. Não sei se ela perdeu resistência, alguma coisa assim, tá? Então, eu tenho aqui uma peça já, a folha já está com o formato que eu gostaria. Vou ajustando ela para que não fique muito aberto as laterais, né? Tem uma outra flor que eu faço que tem uma outra peça que reveste aqui em cima, que fica legal também, tá bom? Agora vamos lá para passar ela para aquela parte aqui, ó. Vamos colocar ela aqui em cima, tá? Como é feito? Corto aqui. Deixo um pouco de material na ponta para poder soldar. Sempre você tem que pensar nisso, tá? Ó, deixo um pouco de material na ponta para poder soldar, tá? Venho nessa peça, nessa daqui, a parte de baixo dela. Amoleço o centro, onde tem bastante polietileno. Eu jogo a massa de polietileno para dentro, tá vendo? Eu puxo a massa de polietileno para dentro. Amoleço um pouco a ponta do material lá, da estirpe. E coloco ela aqui dentro. Vendo lá? Tá vendo como é que fica? Aperto e ela vai tentar vazar do outro lado, porque tá bem mole. Cuidado que esquenta, por isso que isso não é coisa pra criança. O ferro de solda queima pra caramba. Então tem que tomar muito cuidado, tá bom? Se for criança, tem que ter orientação do adulto por perto, tá? Aí pronto, aí, já tá resistente. Ainda tá bem mole porque ainda tá quente, mas ela vai esfriando e ela vai resistente, vai ganhando resistência, vai ficando mais firme, tá bom? E ela vai ficar bem assim, ó, ela bem parecida com a que eu mostrei pra vocês no início, tá vendo? Conjuntinho de mesa, um enfeitinho de aniversário, alguma coisa para você pôr no centro da mesa. Fica muito legal, tá bom? Era isso que eu queria mostrar para vocês hoje e eu espero que vocês curtam. Semana que vem nós vamos mostrar um outro tipo de folhagem invertida e é bem legal também, vocês vão gostar. Então, vamos lá. Compartilhem esse vídeo o máximo que puderem. Se puderem se inscrever no canal, se inscrevam. Ativem o sininho, caso for possível. E eu tô aqui. E isso vai me ajudar pra caramba, tá bom? Semana que vem a gente se vê, viu? Um abração pra todos aí. Fiquem com Deus.